estavam sob a catedral. Seriam os imortais dos quais a Sofia falou? E se forem, qual é o papel deles nesta situação? Eu tenho tantas perguntas, mas por enquanto estou aliviada. O Jonah está vivo. Eu devia saber que ele viria me procurar. E graças a Deus o povo de Jacob o encontrou antes da Trindade. Eu nunca quis que ele me seguisse até este lugar perigoso, mas tenho que admitir. Eu estou feliz que ele esteja aqui agora. Jonah! Você tá horrível. Horrível, mas feliz. Eu tava certa, Jonah. Meu pai tava certo. A fonte divina existe. Queria que ele estivesse aqui pra ver isso. Ele ficaria bem orgulhoso. Sofia me contou o que fez pelo povo dela. Lara, que bom ver você, Sofia. Jacob está esperando por você no observatório. Você realmente o encontrou. Os fundadores de Qitej eram artesões habilidosos. Eles usavam este lugar para ver o Atlas. Ali. Jonah, teste aquelas correntes. Certo. Eles devem ter usado isso para planejar a construção da cidade. Como se fossem plantas antigas. Exatamente. Tudo irradia deste ponto. Isso coloca o centro da cidade debaixo do lago. Mas tem alguma coisa errada. A catedral, onde eu achei o Atlas, está do lado errado do mapa. Continue girando. Pare! É isso. Qitej não está sob o lago. Está sob a geleira. A fonte divina deve estar lá. Como pretende atravessar todo aquele gelo? Espera. Esse caminho aqui leva para dentro da cidade. A catedral fica ali. E a torre do outro lado. Isso significa que a entrada para Qitej deve estar... aqui. A entrada para Qitej fica aqui. Você sabia?
Pegue a minha mão! Lara! Não venha atrás de mim! Jordan! Porra! Lara. Não. Não temos muito tempo. Não vai demorar para a Trindade descobrir o paradeiro da fonte. Mas eu preciso ir atrás do John. Mesmo que signifique desistir da verdade que você veio encontrar aqui. Ele arriscou a própria vida para vir aqui comigo. Eu já quase o perdi uma vez. De novo, não. Então vá. Faça o que precisa fazer. Se o Jonah estiver vivo, eles devem tê-lo prendido no velho gulag soviético. Eu não queria voltar àquele lugar horrível nunca mais, mas não posso deixá-lo nas mãos da Trindade. Anotações da vovó Venotigozino. Eu acho que eu encontrei. Eles estocavam nos andares inferiores do moinho de cobre, onde costumavam ter que exterminar cupins no verão. Tem certeza de que é o mesmo produto químico, Nadia? Tenho certeza que é o mesmo produto das anotações da minha avó, mas não sei se é seguro de beber. Vamos descobrir logo, logo. Tô indo pra lá agora. Lara! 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 Me responde! Da última vez que te vi, você estava... Droga, Lara, é melhor você não estar morta! Depois da avalanche, eu ouvi uma pequena transmissão, um breve eco. Mas tenho certeza de que era sua voz. Eu sei que ouvi. Eu sei que sobreviveu. Pelo menos à avalanche. Não ouvi mais nada desde então, mas vou continuar tentando. Eu sei que me disse pra ir embora e ir pra um lugar seguro, mas acha mesmo que eu te deixaria aqui? Acho que você deveria me conhecer bem o suficiente pra saber que eu não faria isso.